Oi gente, e aí, como vocês estão? Tranquilos? Aqui quem fala é o Lucas e bora pra mais um react no canal. E como vocês sempre pedem, estou trazendo mais um SBS, que é um quadro do canal Mangá aqui do nosso querido Evandro, que ele vai respondendo as perguntas que o pessoal vai mandando pra ele. Eu tô achando bem interessante, porque tem gente que manda, tipo, perguntas sobre o futuro, perguntas sobre o passado de One Piece. Eu curto bastante. Então bora conferir o que ele preparou no vídeo. O Despertar de Luffy vai mudar a Gomu Gomu no Mi. O poder ancestral de Uranus. Mano, falam tanto desse Uranus, Uranus, Uranus. O que é isso? É uma arma? O que é? Eu tô na parte. Cheguei em Enies Lobby agora, onde eu tô assistindo um anime. E falam lá que Pluton é uma arma, tipo um barco de guerra, algum bagulho assim. E esse Uranus todo mundo fala, mas não faço a mínima ideia do que seja. Alguém já sabe o que é ou até hoje ninguém sabe. Então, bora conferir com o nosso querido Evandro preparador. Lembrando que se você já é inscrito nesse lindo canal, por favor, deixe o like aqui, por favor, porque o seu like faz com que esse vídeo seja divulgado para novas pessoas. E através dessas novas pessoas, nós ganhamos novos inscritos para chegar na meta de 10 mil inscritos, beleza? Então, tchau! Preparada, senhoritas e senhoritos. Então, bora conferir. O Despertar de Luffy vai mudar a Gomu Gomu no Mi, o poder ancestral de Uranus. Bora! Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. Que dia é hoje? De Hoje é o SPS. dia mais aleatório da semana, é o dia que você acaba. Tô levando cobrada na cara, só pá, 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 e cobra na cara, Snake Man na cara, está aquela lapada. Esse é o SBS, o dia que você acaba levando cobrada na cara, só Snake Man na cara. Uau, Lucas, quer mandar tua pergunta pra aparecer aqui no vídeo? Simples, O fácil. dia que você lava Está aqui sua na cobrada descrição, na só cara, entrar, filho. deixar sua perguntinha e bora lá tirar essas dúvidas duvidosas. Nossa, igualzinho ele, né, mano? Começar com a pergunta aqui do Moisés Souza. No final do arco de Enies Lobby, Garp pergunta para o Luffy se ele sabe que tipo de pirata é o Shanks. Você acha que o Garp sabe o tipo de envolvimento do Ruivo com o governo mundial? Olha, eu não acho que o Garp se referia nesse ponto especificamente de ter qualquer envolvimento do Shanks com o governo mundial, e sim ao fato dele ser um imperador. E Ah, os pode ser, pode imperadores ser. eram as figuras mais proeminentes no lado da pirataria, querendo ou não, quando Barba Branca ainda estava vivo, o Shanks já fazia parte. Então, são os piratas mais perigosos, se formos colocar assim, porque eles dominam todo o novo mundo. Mas, meus amigos, é aquela coisa, Itiro Oda pode conectar coisas e colocar o Garp para soltar alguma informação aí de que ele descobriu sobre o Shanks. Tem também aquela fala dele quando o Shanks chega em Marineford, ele fica um pouco bravo em ver o Ruivo ali, porque foi ele que levou o Luffy pro lado da Ah, ele fica pirataria e bravo. não acabou soltando mais nenhuma informação. Então acho que nesse ponto em Enies Lobby foi por conta de toda a introdução que estávamos tendo sobre os Yonkous. Lembrando que a primeira introdução foi com o Barba Branca, quando esse comentou, aliás, o Bug comentou lá em Arabasta, e foi tendo toda essa construção, todo esse mistério. Quem não se lembra de como apareceu as silhuetas dos imperadores? Caraca, Big E Mom, temos a velho. clássica silhueta da Big Mom e do Kaido Capenga. Kaido Capenga, que é figura carimbada, que é o mascote do canal. Quando eu fizer 1 milhão, Todo falei que ia tatuar. fudido. 1 milhão de inscritos, falei que ia tatuar o Kaido Capenga. E eu espero que não tenha 1 milhão de fãs aí de One Piece, porque eu não quero tatuar esse demônio no meu braço, não. Junho Ai, Honorato. O caralho. despertar da fruta do Kid seria capaz de tirar Noa da Ilha dos Tritões? Olha, é uma pergunta interessante, visto que o Kid ele pode magnetizar qualquer coisa que ele toque. Só que o que vimos basicamente no seu poder foi uma inversão de polos. Então ele colocou um polo ali em Big Mom. Vamos pegar Big Mom? Ele colocou um polo ali na Big Mom e colocou um outro polo magnético na parede ou em ferros. E aí ele inverte esses polos, essas coisas se Certo. atraem. Ele não necessariamente pode levitar coisas sem ter um outro polo ao qual ele possa utilizar de apoio, entendeu? Então ele precisava de alguma outra coisa, um navio lá em cima, no mar, ou uma ilha, onde ele teria que tocar também e fazer todo esse trabalho do seu despertar. Acho que seria um trabalho um pouco colossal, visto que Shirahoshi só precisa estalar os dedos ali e mandar os bichos levantar Noa. Mas, em teoria, pode, mas existe essa É dificuldade bem do mais Kid ter difícil, que né? tocar tanto o navio quanto um outro ponto de apoio para eles se atraírem, tá bom? Augusto GC Fonseca, Haki do Rei e Haki do Conquistador. As duas expressões são mencionadas ou é questão de tradução? Há alguma diferença ou momento para se utilizar cada uma? Augusto, na verdade, não. A questão do conquistador vem na tradução para o inglês, ao qual é chamado de Conqueror, Haki. Então, por conta disso, acabou se traduzindo também como Haki do Conquistador aqui no Brasil. A tradução real é
a cor da ambição do rei. Então é rei, não conquistador, mas haki do não rei. Importa qual você usa. É muito haki. Por conta realmente de como a Viz, que é a tradutora oficial americana, trouxe pra eles. Então virou Conqueror Haki. Aqui a gente usa Haki do Conquistador ou Haki do Rei. Eu comecei a utilizar mais Haki do Rei pra tirar um pouco essa dúvida, porque realmente eu comecei a receber dúvidas de pessoas achando que eram dois tipos de poderes. Mas não, você pode usar qualquer um está certo. Mas é Haki do Rei para todos os efeitos, tá bom? Eduardo Avante, onde é mostrado o motivo de Jinbe ter virado Shichibukai e por que ele foi preso? Não sei a história dele. Olha que coisa legal. Por que o Jinbe virou um Shichibukai? Ele é um gentleman, ele é um cara muito bom. Uma adição fantástica para a tripulação do Luffy. Por que ele virou Shichibukai? Porque após a morte do Fischer Tiger, houve uma divisão na tripulação dos Piratas do Sol, com Jinbe liderando aqueles que seguiam mais o lado de Otohime, de realmente viver em paz, e Arlong, que ficou com raiva dos humanos, queria matar todos eles, inclusive é a deixa para ele ir para Arlong Park. O que aconteceu? Entendi, o Arlong começou a tocar o terror e chega quem? Almirante Kizaru prendendo Arlong. E o Jinbe fez um negócio. Ele falou, olha, eu viro o Shichibukai e vocês libertam o Arlong. Então ele, mesmo com essa rixa entre os dois, o Jinbe ainda chegou lá. Caralho, ele ajudou ele. Acabou virando o Shichibukai, trabalhando pro governo mundial, que eles, né, tanto fazem mal pros homens peixes, só pra libertar o seu amigo. E o Arlong continuou fazendo as coisas erradas dele. Merda. O Arlong, seria muito interessante vermos o Arlong como um escravo. Imaginem só que choque que seria. Ah, seria mesmo? Tudo aquilo que ele odiava, ele acabando se tornando um escravo. Porque não sabemos se ele foi parar agora em Impel Down. Ele não apareceu quando o Luffy invadiu lá. Então pode acabar voltando aí uma cena bem emblemática, bem forte, dos dragões celestiais terem pego o Arlong pra ser um escravo, mais ou menos como foi o Fischer Tiger. Nossa, isso da história dele. Exato, não, a Derek Salles. Se considerarmos que existiu uma árvore da qual as frutas se originam, e essa origem é em Left Tail? Como elas se espalharam pelo mundo? Poderia ter sido Zunisha que liberou as frutas e sua punição foi ter sido sediciado. Nossa, pior, velho. Defeito. Olha, pode ser, hein? Headcanon, o que eu acredito que aconteceu é, se as frutas são originárias da última ilha de Left Tail e tem uma árvore lá, como é que elas se espalharam pelo mundo de One Piece após a guerra entre o Reino Antigo e os 20 Reinos, ao qual deu origem ao governo mundial? As pessoas morreram nessa guerra e as frutas começaram a crescer. Entendi. Você olhar bem, a maioria, a grande quantidade de concentração de frutas está apenas na Grand Line e não nos Blues. Então, por conta disso, as pessoas morreram e foi tendo todo esse ciclo ao longo dos séculos e elas foram se espalhando principalmente pela Grande Rota, tá bom? Então eu acho que não, o Nisha não tem nada a ver com isso. E sim a guerra entre o Reino Antigo e os 20 Reinos e principalmente a morte das pessoas que moravam lá. Felipe Silva, você acha que o Luffy em seu despertar vai usar a borracha vulcanizada ou algo assim? Eu adoraria ver a borracha vulcanizada. Bom, eu fiz uma teoria dessa tem um bom tempo já. Acho que foi a primeira teoria que eu fiz sobre o despertar do Luffy, de realmente ele utilizar a borracha vulcanizada, que seria um aumento de temperatura, perfeito, aonde ele colocaria a borracha do seu corpo em um nível mais denso, muito mais duro. A borracha de pneu, sabe a borracha de pneu? Então, porra, é borracha vulcanizada aquilo lá. Então tem uma resistência muito alta, durabilidade incrível, resiste às altas temperaturas. E quando você para pra pensar em todas as conexões que o Luffy vem tendo atualmente com o Nika, Deus do Sol, fogo, então faz sentido que teremos despertar uma mescla dessa temperatura alta com a sua borracha. Vai criar algo vulcanizado, vai derreter, vai moldar estilo mote. Pode acabar acontecendo, afinal, esquentar a borracha não necessariamente você deixa ela vulcanizada. Ela também pode acabar derretendo e o Luffy, a fruta do Luffy vira uma espécie de paramécia especial, bem parecida com o que o Katakuri fazia. Então ele pode desviar e moldar seu corpo em diversas formas. Ia ser da hora. São as possibilidades do seu despertar e não levamos muito em conta essa parte da temperatura alta. Nika, Deus do Sol, acho que a primeira dica sobre isso, inclusive de onde saiu a teoria da borracha vulcanizada, foi a segunda marcha, onde o Luffy ele começa a soltar vapor, então ele começa a ficar muito quente, ele muda até a cor da sua pele, fica vermelho. E rosa, acho, né, que a dica para o despertar realmente vem dessa combinação entre os dois fatores, entre a borracha e a alta temperatura. Como isso vai acontecer, não sei dizer, mas o Luffy já está fazendo Red Hawk, Red Hawk, as chamas estão bem presentes e são bem emblemáticas, e inclusive eu acho que é o golpe que vai derrotar o Kaido, um soco imbuído em chamas, tá bom?
Então, essas duas linhas, ou vulcanizada, ou alguma coisa que pode levar a fruta aí para um nível de paramécia especial, mantendo assim a borracha. Sabe por que eu não acho que o Oda vai mudar o nome da fruta do Luffy? Colocar a fruta de uma divindade? Do rei macaco? Do rei do sei da onde? Sabe por quê? Por conta dos golpes do Luffy. Gomu Gomu no alguma coisa. É muito emblemático. É muito emblemático mesmo. Tirar isso do Luffy. Então ele coloca lá que o Luffy é o rei macaco. Vai mudar por uma Zoan? Não faz sentido. Ele vai apagar 20, sei lá, quase 30 anos de história do Luffy. Pior. Tá bom? Despertar a isso. Borracha ligar a temperatura. Pode anotar aí. Arthur TDM, alguns supernovas ainda não tiveram seu momento de brilhar. Qual você acha que vai ser a importância do Uroji e da Bonnie? Acho que algum supernova também pode ter algum grande papel, além do Kid, Lau e Teach. Acho que não. Pergunta legal, né? Como é que encaixa esses dois? Acho que são os dois últimos que faltam realmente ter um grande destaque. Uroji apareceu pela última vez quando tivemos a introdução do Kaido. Eu acho que ele pode acabar se unindo ao Barba Negra. Ele pode ser o 10º Capitão Titânico do Barba Negra. E por que disso? Se vocês voltarem em Marineford, ele é o único ali que fica realmente surpreso, dizendo que o Barba Negra é como se fosse o futuro. Então ele parece bem interessado assim no que o Barba Negra está fazendo. Pode ter se tornado um aliado para ele. Já a Bonnie, eu creio que vai para um lado oposto. A Bonnie vai estar relacionada diretamente aos revolucionários. Então quando tivermos mais sobre a história dos Revos, que envolve Kuma, ela vai estar presente sim. Tá, então acho que são personagens bem importantes, ligados principalmente aí ao final da trama e obviamente após o arco de Wano. Uhum. Jefferson Carvalho, o carro forte do seu canal tem sido One Piece, mas a história está rumando para o fim. Quando o momento derradeiro chegar, o que você pensa em fazer para suprir a falta? Poucos animes têm uma complexidade igual ao do Luffy de Chapéu de Palha. Olha, eu não penso muito no que eu vou fazer no futuro. É, não penso tem como fazer. Amanhã, muito menos daqui a 3, 4, 5 anos. Que eu tenho um controle agora. Então exatamente. Tem que controlar isso, por quê? Porque gera ansiedade. Então é uma dica pra você, pensa no agora. Agora você tem... Agora e o amanhã, só. Ter nas suas mãos de moldar. O amanhã não existe. Então eu não penso o que eu vou fazer quando o One Piece acabar, tá? O que eu tenho ideias é que eu não vou continuar falando só de One Piece. Vai continuar no canal? Vai. O anime ainda vai continuar mais um ano e meio, talvez dois aí depois do fim do mangá. Uhum. O One Piece vai ter quase 30 anos de material, então tem muita coisa para falar. Mas vou manter no canal? Vou manter, mas eu quero trazer outras coisas, quero expandir o canal de outras formas para não ficar falando somente de um assunto. Tá. Então eu já faço alguns testes, quarta-feira eu trago outras séries como One Punch Man, Hunter x Hunter, legal. Jujutsu Kaisen. Eu vou testando e vou me divertindo nesses pontos, como o SBS também, só tem pergunta de One Piece, mas... Mas é legal, eu gosto muito do SBS, pra mim é o dia mais aguardado, assim. Não por conta de cobradas na cara, nem Snake Man na cara, nem nada. Mas é um dia em que eu posso realmente, sei lá, falar de coisas aleatórias, uhum. respondendo perguntas sem ter um roteiro pronto. Mas, como eu disse, não penso nisso. O que eu pretendo fazer é, obviamente, reinventar o canal e não ficar falando somente disso. Eu acho que o maior erro que você pode ter quando você tem um canal é falar somente de um assunto. Uhum. Todo dia o mesmo assunto, chega uma hora que você cansa. Tá? Aí você faz isso muito no modo automático e eu quero fazer pra me divertir. Gabriel Zanella, durante tudo. O flashback do Lau, o Vice usa a fruta do peso, porém naquela época a menina do guarda-chuva ainda tá vivo. Seria alguma daquelas Akumas no Mi artificiais? Não, você está confundindo. Uma se chama Kilo Kilo no Mi e outra Tom Tom no Mi. Ah, a primeira, tá. que é a menina do guarda-chuva, ela pode aumentar o seu peso até 10 mil quilos. Já Tom Tom no Mi em toneladas e não existe um limite. Ah. É uma fruta superior a Kilo Kilo no Mi que o Vice apresenta. É basicamente a fruta do magma do Akainu contra a fruta do fogo do Ace. Então o Oda já até explicou isso em um SBS que existem frutas que são mais poderosas que da hora. As outras. A fruta, a Logia da Neve, por exemplo, é mais fraca do que a Logia do Gelo. Então existe isso no mundo de One Piece, olha que coisa maluca. Frutas que são superiores, uhum. são bem parecidas, mas que são superiores. E a Tom Tom no Mi, a Kilo Kilo no Mi, acaba caindo nesta categoria. Faz sentido, Dark, mano. E se o Luffy for de fato Joy Boy, mas ele só recusar isso? Muitas vezes o Luffy já recusou tantas coisas que o tornariam grandioso. Tudo que ele busca é ser rei dos piratas e só. Então se o Luffy descobrir que ele está destinado a fazer tal coisa, ele poderia só deixar de lado, ou então fazer essa coisa, mas por algum outro motivo? Dark, sua pergunta é bem pertinente. Faz sentido, eu vejo bastante pessoas da fandom chateadas ou que não gostam do fato do Luffy estar destinado a alguma coisa, dele ser Joy Boy, alguma coisa escrita, porque se ele quer ser o homem mais livre do mundo, como é que ele vai ser livre se ele tem um destino escrito há tanto tempo?
Só que o mundo de One Piece é bem diferente de outros mundos. Pegamos Naruto. Naruto chegou lá, ele estava destinado a ser um dos descendentes diretos dos grandes criadores dos ninjas. Só que é uma informação que surgiu do nada, colocaram lá e pronto, Naruto é destinado. Em One Piece, não, galera. O mote central, a engrenagem, o O do One Piece principal ali, sabe? O primeiro O é vontade herdada. É. Então, o mundo de One Piece todo é envolto em destino. O que é vontade herdada? É quando uma determinada pessoa não pode completar algum sonho, alguma realização, e alguém, numa futura geração, acaba herdando isso. O mundo de One Piece tem esses sopros marais de destino criados através da vontade herdada. Luffy herdou a vontade de Roger, assim como o Ace herdou a vontade do Barba Branca. Percebam? Uhum. Então assim, agora falando do Luffy, ele pode cumprir um destino e ser o mais livre ao mesmo tempo? É o que você falou, o Luffy ele nega qualquer coisa, vai chegar e falar, Luffy você é Joy Boy, Luffy você é Nick, ele fala, não sou. Eu sou o Luffy do chapéu de palha, yeah. Vou fazer as coisas do meu jeito. Imaginem que a progressão de destino, de vontade herdada, é uma linha reta. E a jornada do Luffy é em zigue-zague. Uhum. Ele faz o que ele quiser. Só que no ponto final, é o mesmo ele sempre ponto. Vai bater no mesmo lugar. Então eu acho isso genial, a forma como o Oda constrói essa coisa de destino, de vontade herdada, e colocando o Luffy não necessariamente para seguir essas coisas. Ele se nega a fazer, mas os seus atos e feitos acabam coincidindo de realizar essas grandes coisas. Uhum. É por isso que o Luffy ele disse que ele não é um herói. Heróis dividem a carne. Só que em toda a ilha que ele vai, ele acaba salvando as pessoas. E sempre sai na cabeça dele de que ele é um pirata mesmo, que ele quer navegar pelos mares. Peguem lá em Chabold, ele libertou os escravos quando socou o dragão celestial? Não libertou os escravos, mas necessariamente isso influenciou em muita coisa, porque o San Charles atirou no Hachan, ele foi e socou ali. E isso acabou gerando um grande caos e pessoas conseguiram escapar. O Luffy libertou essas pessoas, ou com boa Hancock, entenderam? Uhum. Então essa é a grandiosidade, é o que destaca o mundo do One Piece. É como o Oda constrói a vontade herdada. E com o Luffy desviando do que é lhe dado, ele não quer ser um Yonkou, ele quer ser o mais livre. Ele vai fazendo essas coisas e sempre acabam coincidindo. O Luffy ser o Joy Boy eu acho que é uma coisa fantástica, porque é bem diferente de você só chegar depois de tantos anos e falar, Luffy, você, sei lá, é a reencarnação de alguma coisa. Não existe reencarnação, existe vontade herdada. E é a peça principal do mundo de One Piece. E eu falo bastante, né? Jovadik, você acha que Uranus é uma parte do One Piece? Pois aí sim eles compreenderão que precisam mudar o mundo que é cheio de injustiças. Eu fiz um vídeo recente, assim, sobre uma peça que pode acabar se encaixando no que é Uranus e por que não temos informações. Temos o navio Pluton, temos Poseidon, que é uma sereia. Eu até acho que a Vivi, pela importância ali de Insama estar com seu cartaz, pode acabar sendo o Cabalterman, sabe o espírito que controla o Pluton original? Seria bem interessante, né? Então a Vivi pode ter alguma coisa ligada a essa princesa. Mas Uranus, a única informação que temos sobre Uranus é olhando a mitologia, que está ligado diretamente. Nossa, não tem nada? Céus. Eu acabei fazendo uma teoria há um tempo atrás, um vídeo bem legal. Na verdade, conectando algumas coisas entre Luffy e Joy Boy. Ah, eu trouxe esse vídeo. Referia ao tambor de Joy Boy. Isso ligado, obviamente, aos mitos da figura Joy Boy. E é dito que esse deus da dança e da festa, quando toca o seu tambor, faz as pessoas dançarem. Ele toca o coração das pessoas, levando alegria. E é uma divindade ligada ali ao Caribe, né? Um antro ali dos piratas. É bem legal esse vídeo. E por que eu fiz esse vídeo assim, especificamente do tambor Joy Boy? Porque o mundo de One Piece tem uma representação muito grande com os badalares de sinos. Uhum. Peguem o sino lá de Xandia que foi tocado. O Luffy tocou os sinos com um pedido para ele reacender as luzes de Xandorá. Temos o Oxibel, ao qual o Luffy tocou 8 vezes os badalares para encerrar uma era e mais 8 para reabrir. Tivemos agora o Dom, o característico Dom, que é a onomatopeia utilizada por Oda. Na luta da Big Mom, 8 badalares e um capítulo e mais 8 para encerrar uma era e começar uma nova. Com o Luffy, foda, o Kaido, também tivemos os badalares. Então é muito importante essa coisa do Dom que o Oda utiliza. E é um som característico tirado dos tambores japoneses, essa onomatopeia que ele usa.
tá bom? E eu fiz esse vídeo, o tambor de Joy Boy, bem legal. Eu recomendo você dar uma olhadinha. Pode ser que Uranus seja realmente isso, um sino ou próprio tambor, que quando tocado lá na última ilha avise todas as pessoas do mundo que o amanhecer chegou, libertando seus corações, e aí teremos a maior festa que o mundo já viu. Nossa, ia ser legal, foda, né, mano? Então confere, esse vídeo é muito massa. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Se maravilhoso! Tenham levado muita Snake Man. Mande suas perguntas, me segue lá no Instagram. Isso. Se você curtiu mesmo, deixa aquele like pra eu saber. Não. Até a próxima, valeu por assistir. Fui. Só fiado quando o One Piece acabar. Eu acho sensacional esses vídeos de SBS que o nosso querido Evandro do canal Manga aqui traz. Conforme ele falou, tipo, na realidade era pra ele responder sobre vários animes, mas o pessoal só manda de One Piece e ele acaba respondendo sobre One Piece. E, mano, uma pergunta que eu achei muito pertinente, e teve um rapaz que perguntou pra ele, era sobre o que ele iria fazer quando acabasse One Piece. E é muito verdade o que ele diz ali, sabe? Que, tipo, por exemplo, se você realmente foca só em um conteúdo, você acaba trazendo aquilo no automático e realmente não é algo que você acaba se divertindo todos os dias. Eu acho que vocês perceberam já que o canal ele mudou, afinal já faz um tempo que eu não trago mais rap, porque eu percebi que esse tipo de conteúdo variado vocês curtem mais. Obviamente o carro-chefe ele ainda é o One Piece, vocês perceberam isso. Mas eu tô tentando trazer outros animes para que dê uma variada, porque não adianta, uma hora o One Piece vai acabar. E eu acho que assim, da mesma forma que ele falou que ele tem que se divertir, eu também tenho que me divertir. E existem várias outras obras que são incríveis. Seja aqui no Kyojin, One Punch Man, Jujutsu Kaisen, Hunter vs Hunter, Fullmetal, mano. Tem muita obra que é simplesmente sensacional. E eu penso da mesma forma que ele. Na medida do possível, eu vou tentando colocar outros conteúdos aí e espero que vocês curtam. E, mano, o que me surpreendeu é que, aparentemente, até hoje, mano, a gente tá, sei lá, com praticamente 30 anos na obra de One Piece e até hoje não se sabe nada sobre Uranus. Então, tipo, mano, realmente só tem teoria sobre o que possivelmente possa ser. Esquisito, né? Porque, tipo, teoricamente é uma arma, né? Aparentemente, né? E ninguém sabe o que é relacionado ao céu, se não é. Então, é algo que fica bem nebuloso, vamos dizer assim. Uma das perguntas interessantes que ele respondeu também é sobre o despertar do Luffy ser parecido com o do Katakuri. Eu acho que ficaria muito da hora. Fosse algo que, tipo, ele meio que moldasse ali tudo meio que com borracha. Ele pudesse meio que ficar intangível como o Katakuri fica. Ou se ele tivesse aquela borracha queimando lá que ele falou ali, tipo um pneu. Seria complexo, mas aí o haki do armamento não ficaria, tipo, meio que redundante? Uma coisa com a outra, tipo, ah tá, ele tem a borracha mais resistente do corpo agora, mas aí junto o haki do armamento, mas não parece ser a mesma coisa? Não sei. A única coisa que eu sei é que eu acho simplesmente sensacional esse tipo de conteúdo e eu espero que vocês tenham gostado, beleza? Então é isso, lembrando que o terceiro link da descrição é o link do nosso querido canal Manga aqui. Se você puder deixar um like lá no vídeo dele, deixar um like aqui no meu vídeo é o melhor dos mundos, beleza? Então é isso, muito obrigado, valeu, falou e até o próximo vídeo. Ha!